Fala galera, está começando mais um Vive... Só um minutinho, a gente vai apresentar. Fala galera, estamos começando mais um Vivendo em Movimento. Mais do que o objetivo, né? Porque um dia tá quente, arena lotada, 700 crianças inscritas no evento, fora pais, tios, tias que vieram aqui prestigiar. Eu tenho certeza que essa região aqui de Santana era muito carente desse tipo de evento. E é por isso que o Santana Park Shopping trouxe o evento não só de corrida Kids, a Kids One, como também no começo do ano nós fizemos a Pet One, que é a corrida dos cachorros. Então a gente conseguiu agregar dois públicos, infantil e quem gosta de cachorro. Foi muito bacana. E a quantidade de participantes hoje na corrida foi quanto? Foram 700 crianças inscritas, mas o que é legal? Se tem 700 crianças, as crianças não vêm sozinhas. Então vem, como eu comentei, vem pai, vem mãe, vem tio, vem tia. Então a gente acredita aqui na arena com pelo menos umas 2.000 pessoas que prestigiaram o evento. E a faixa etária era? 2 a 10 anos. 2 a 10 anos. Vocês pensam em fazer uma corrida para criança, mas com faixa etária um pouquinho maior? Que não chega a ser um adolescente que já consegue participar de uma corrida de adulto, mas que seja um pouquinho mais que 10 anos, com um percurso maior? Pensar a gente pensa, mas às vezes o nosso parceiro, ele escolhe nessa idade. Tanto aqui no Santana, ele escolheu essa idade de 2 a 10 anos, como no nosso outro parceiro também. Mas nós já pensamos, já aumentar pelo menos até 13 anos, que a partir de 14 anos a distância é maior, eles vão querer correr 200 metros, vão querer correr 400, 500, 600, e aí o espaço físico não suportaria. Aí já a gente fica para uma corrida de 3 quilômetros. Tem já criança de 10 anos que corre. Você viu crianças aí dando pau em pai, né? Largando aí com 5, 6 anos, que o pai ficou pra trás com a língua de fora. Se fosse um percurso maior, eles continuavam, né? Mas por regulamento, até pela Federação Boletim Atletismo, tem que seguir a distância conforme a idade, não tem lesão. É que assim, nós seguimos várias regras básicas. Então, se a gente for seguir a federação mesmo, até uma certa idade, você não pode correr acima de 5 anos, 10 anos e até 21. 5 quilômetros até, a partir de 16 anos, pode correr até 4 quilômetros. Meia maratona, só quem tem 21 anos. Isso é regra da CBAT e da Federação Paulista de Atletismo. Poucas pessoas sabem sobre isso. E a gente segue certinho essas regras. Legal. E qual é a próxima agora? Próxima Pink Run Marisa. Segunda Pink Run Marisa, 2 meses e meio, inscrições esgotadas, com lote extra, mulherada, flor da pele, louca, querendo mais inscrições, mas... Energia, se tá lá. É a última energia, do ano? É a última. Energia. Porque em 2017 a gente está preparando várias surpresas nos nossos eventos, nas nossas arenas, vai ter muita novidade bacana que a Sports Plus está vindo aí com tudo em 2017. É isso aí. Valeu, galera. Obrigado, Patrick. Obrigado, Valeu.